Cenas como essa, de uma criança tão pequena arranjando os dentes dessa forma, chega a ser desconfortante. O que é que está acontecendo? São dois fatores que são investigados em situações assim. Primeira, a higiene do sono. O excesso de tela e de açúcar pode causar esse descompasso no sistema nervoso cerebral da criança e ela está arranjando os dentes dessa forma. O segundo ponto, claro, são as questões de saúde. Então, a gente pode ter algum fator psicológico, como, por exemplo, algum conflito dos pais, um divórcio, uma mudança de casa, uma mudança de cama, e isso está gerando uma tensão para a criança no sistema nervoso, que está gerando, então, o bruxismo. Pode ter a ver com algum distúrbio respiratório, em que a criança está aspirando o ar pela boca, a boca resseca e ela acaba fazendo os movimentos. E o terceiro ponto, claro, genético, né? Pode ter uma correlação genética, o pai e a mãe têm um bruxismo muito forte, sabe-se hoje com estudos científicos que tem uma associação genética. O tratamento, o primeiro passo é tentar fazer uma higiene do sono para a criança, para ver se ela consegue repousar de uma maneira melhor. O segundo ponto é investigar questões respiratórias, questões psicológicas e, por último, sim, tem a possibilidade de uma placa de bruxismo para crianças. As placas de bruxismo para criança, elas vêm em caixinhas assim, elas são de silicones, tá? Eu gosto muito dessa marca aqui, ó, da MyoBrace, mas tem outras marcas no mercado, tá? Vou mostrar aqui para vocês. Elas são assim, ó. Parece muito grande, muito robusto e desconfortável, mas não é, porque elas são de silicone, ó. São todas maleáveis, tá? Essa parte aqui, onde tem essa linguetinha, é a parte superior. E essa parte aqui é a parte inferior que tem essas rugosidades, tá? Vai encaixar os dentinhos da criança na parte superior, na parte inferior, e ela vai dormir com essa plaquinha. No início pode ser que ela tire dormindo mesmo a placa, tá? Isso acontece, mas serve como uma proteção para a criança não quebrar os dentes, não ter perdas precoces dos dentes de leite antes dos dentes permanentes estarem prontos para nascer.